Que é a Laísa do canal Laísa Maverick. Pra vocês que ainda não me seguem, se inscrevam no canal. Pra vocês que já me seguem, dá uma curtida pra esse vídeo chegar a mais pessoas. Hoje estou vestida de escritório, porque nós vamos falar sobre a Matrix. Vou falar sobre o ratinho, a corrida de rato, esse mundo que vivemos, esse labirinto que vivemos. Primeiro, antes de começar, eu só queria que vocês contemplassem o fato de que a gente vive igual ratinho. Igual o videozinho que eu acabei de passar, a gente vive igual ratinho, no meio de um labirinto, a gente é dropado nesse labirinto, a gente não tem a mínima ideia do que a gente tá fazendo aqui, a gente não sabe, a gente tem um corpo, a gente nem sabe direito usar esse corpo, eles falam que 80% do nosso DNA é lixo, mas obviamente que a gente não sabe como usar, a gente não sabe quem é bom e quem é ruim, a gente vai descobrindo conforme a gente vai passando a vida, as coisas vão acontecendo, a gente vai vendo, ok, aquele cara é ruim, aquela pessoa é boa, a gente não sabe de certa forma o que que é essa realidade, o que que é esse labirinto. Então esse vídeo é um convite pra você voltar para as questões fundamentais da vida. Quem eu sou, o que estou fazendo aqui, para onde estou indo. Porque a vida, não sei se você já percebeu, é um labirinto. Tem várias ruas, tem várias armadilhas, tem lugar que você não pode ir, tem lugar que você tem que ir, e às vezes não é aquele lugar. E aí, o que acontece dentro desse labirinto? Tem um monte de gente atrás de queijo. O que que é o queijo? O queijo é o dinheiro. É um monte de ratinho correndo atrás do queijo. E esses ratinhos nunca pararam pra pensar que o objetivo do labirinto é escapar o labirinto, é solucionar, decifrar esse labirinto. Não é necessariamente correr atrás de mais queijo. Esse vídeo é um convite pra vocês ver aonde é que vocês estão. E, obviamente, eu vou falar de alguns princípios aqui de como sair, né, dessa corrida do rato que a gente tá. Mas, primeiro, eu queria que você contemplasse essa realização de que estamos na corrida do rato. E a maior parte das pessoas estão correndo atrás de queijo. Pouquíssimas pessoas, 1%, menos de 1% da população mundial,
Inclusive, eu tirei a ideia desse actualize.org, eu vou deixar o vídeo dele aqui embaixo, se vocês quiserem assistir em inglês. Menos de 1% da população mundial sai do labirinto. Ou seja, a gente tá aqui nessa vida onde tá todo mundo correndo atrás de queijo, que é grana, e aí a gente pensa que o labirinto, o objetivo do labirinto é conseguir mais queijo. Tem um monte de rato gordo dentro desse labirinto. E a gente não para pra pensar, tipo, será mesmo que é o queijo que eu quero? Ou será que eu quero sair desse negócio todo? Essa metáfora é muito boa porque, assim como a série da Dinâmica da Espiral faz, ela vai te trazer um zoom menos, vai dar um zoom menos assim, e você vai começar a enxergar a sua vida de uma forma completamente diferente. E foi isso que aconteceu a primeira vez que eu assisti esse vídeo, a minha mente assim explodiu, eu comecei a mandar pra um monte de gente, ninguém assistiu, porque eu ainda tô contemplando. Eu assisti esse vídeo faz 4, 5 anos, aí eu tô assistindo ele novamente, e cada vez que eu assisto, eu me pego pensando em outras coisas. Se você for ver essa metáfora do ratinho no labirinto, ele traz uma certa sobriedade, não sobriedade em relação ao álcool, mas uma sobriedade em relação à nossa consciência de, ei, peraí, tô sendo manipulado, tô sendo programado, tô sendo domesticado dentro desse labirinto aqui. Então, essa metáfora traz uma certa sobriedade em relação a essa realidade, que é o que eu quero trazer aqui para vocês, porque a maior parte dos ratinhos dentro desse labirinto, eles se comportam como se eles soubessem o que eles estão fazendo. Igual eu falei para vocês, a gente não sabe direito, tipo aquele cara que medita na neve, o Wim Hof, que ele faz a respiração, o cara que escalou a montanha aqui, El Capitan, sem corda nenhuma. Eles estão desbloqueando superpoderes dos seres humanos. A gente nem sabe direito como utilizar esse corpo. Tem coisas que aí, só que a ciência, a postura da ciência, não só a ciência da sociedade, gosta de mostrar como a gente já descobriu como funciona aquele approach de tipo, ah, é assim, assado. E se você for ver, a gente tá vivendo numa sociedade com a maior taxa de ansiedade, de depressão, de doenças que são causadas por conta da mente. Outra coisa que eu quero falar muito importante é que esse labirinto que existe não é físico. Por mais que a gente pense que esse labirinto é físico, ele não é físico. Uma pessoa que atingiu, esse daqui fica é um papo para outro vídeo, mas só contempla isso aqui. Essa realidade não é física. Esse labirinto, ele existe dentro da nossa mente. Por isso que a mentalidade de tipo, ai, a sociedade, a religião, a cultura, não tem como você ter esse approach, porque você mesmo que criou as suas próprias prisões. Você foi domesticado, então você tá nesse labirinto e você é responsável por sair desse labirinto. Então não adianta ter o approach do vitimismo. A gente é jogado nesse labirinto, a religião dá um direcionamento, a sociedade dá outro direcionamento, a ciência, e aí fica todo mundo se comportando como se todo mundo soubesse o que que tá acontecendo aqui. E eu sempre falo, não tenho a mínima ideia do que eu tô fazendo. E é verdade, não tenho a mínima ideia do que eu tô fazendo. Assim, eu tenho planos pra minha vida, eu tenho alguns objetivos, mas assim, não tenho a mínima ideia. E uma vez que você começa a ver que esse labirinto, ele existe dentro da sua mente. Ele não é físico, ele é mórfico, ele é orgânico. O labirinto, ele não é um objeto. Ele tá mudando o tempo inteiro. Ele não só não existe física no level físico, né? Ele não existe assim. Ele não é um objeto, como ele tá dentro da nossa mente e ele muda o tempo inteiro. Sabe aquele labirinto do vídeo do Harry Potter que conforme ele vai andando, o negócio vai fechando? É esse labirinto que a gente tá aqui hoje em dia. Como ele é orgânico, é uma inteligência acima da gente, né? E a gente costuma viver essa realidade, tipo, ah, fazendo uns trâmites aqui, fazendo essas coisinhas ali. A gente pensa que a gente pode passar a perna no nosso ego, ou no eu superior, ou em Deus, ou sei lá qual é a sua crença, no universo. A gente pensa que a gente pode passar a perna no universo. Ah, eu vou fazer isso aqui agora, mas ninguém vai perceber. Mas essa sabedoria interna tá dentro da gente, e esse labirinto ele tá dentro da nossa mente. E ele é mórfico, ele muda o tempo inteiro, ele é orgânico, ele não é um objeto. Esse labirinto é um processo. Então tem as ruas que você vai entrar, tem armadilhas, tem gente morrendo o tempo inteiro por conta de armadilhas dentro desse labirinto. Tem gente morrendo, tem ruas que você sabe que você não deve entrar naquela rua. Por exemplo, suponhamos que eu começo a usar crack. Eu não vou entrar naquela rua porque eu sei que eu vou morrer naquela rua. Eu sei que eu não posso ter uma motocicleta, uma moto, porque eu vou me matar. Então, assim, é uma armadilha. Só que se eu fosse meu ego, comprasse uma moto, começasse a dirigir aí, ou começasse a usar crack, sei lá. É um certo suicídio. Tem armadilhas, tem gente morrendo o tempo inteiro dentro desse labirinto. E tem muito rato gordo. E a gente tem mania de botar os ratos gordos em pedestal. Ah, ele tem um monte de queijo.
And then what? E aí ele tem um monte de queijo, e aí? Esse monte de dinheiro pra quê? Pra quê? O que que ele tá fazendo? Vocês já viram várias histórias de pessoas famosas que se mataram. Nossa, mas ele tinha tanto dinheiro. É, porque dinheiro não é tudo. E assim, eu não quero que vocês peguem essa ideia e falem que, ai, não preciso fazer dinheiro, quero sair do labirinto, quero sair da Matrix. Pra você sair do labirinto, primeiro você tem que entender o labirinto. E pra entender o labirinto, você tem que mergulhar a fundo no labirinto. E eu não tô falando pra entrar em armadilha ali, entre em qualquer rua. Tem rato que tá andando desesperado, batendo a cabeça na parede de todo quanto é lugar. Porque ele quer sair do labirinto. E tem rato desesperado que faz qualquer coisa por queijo. Não tem esse approach de tipo, ah, mas ao mesmo tempo não precisa de dinheiro. Pra você sair do labirinto, você tem que entender o labirinto. E aí depois eu vou falar um pouco mais sobre os princípios. Essa metáfora, ela vai te dar um horizonte na sua vida para você ver para onde é que você tá indo, quais são as perspectivas, qual o caminho que você deve seguir, porque a sociedade ela te apresenta esse labirinto, ah, a vida é essa, você casa, tem filho, blá blá blá, como se fosse uma coisa simples. E obviamente essa pílula que nos foi dada na Matrix, né, a pílula para manter aqui na normalidade, na não vou nem chamar de normalidade, porque o que é normal hoje em dia? Mas essa pílula, pra gente funcionar normalmente nessa realidade, ela foi entregue a nós e todo mundo finge que tá tudo bem. E eu sempre falo que quando eu olho assim pro mundo, eu vejo que as pessoas, elas estão num level de sofrimento muito profundo. Só que a gente tá na sociedade hoje em dia onde ninguém aparenta nada, ninguém é vulnerável, ninguém conta das escuridão, ninguém conta ali da. A gente só posta as coisas bonitas. Eu falo aqui das minhas vulnerabilidades, mas não falo tudo também. Então, assim, a gente tem a tendência a esconder o que a gente tá passando. Então, é um bando de ratinho, nos terno e gravata, fingindo que tá tudo bem, sendo que por dentro tá todo mundo na escuridão, tá passando por sofrimento profundo. Tem um cara até que tem uma quote que ele fala: se você soubesse o quão profundamente as pessoas estão sofrendo, o comportamento delas não te surpreenderia. E é verdade, toda pessoa que faz maldade para você pensa no sofrimento que aquela pessoa tá passando para ela chegar ao ponto de te machucar e fazer alguma coisa. E aí, quando eu olho pro mundo, eu vejo essa escuridão toda no mundo. Por que que isso tá acontecendo? Porque tem muitas pessoas que não estão se amando, né? Que estão desconectadas delas mesmas. Mas enfim, eu não vou nem entrar nesse papo. O que acontece quando a gente é jogado nesse labirinto? A gente esquece do que é fundamental. O que que eu tô fazendo aqui? A gente começa a seguir os outros ratinhos e a gente tem mania de colocar os ratos gordos em pedestal, a gente bota influencer em pedestal, a gente bota de pessoas de sucesso no pedestal, porque eu não sei por que, da onde que a gente tirou que celebridades são mais inteligentes. E na verdade não são, elas são pessoas igual a gente. Então, quando a gente bota essas pessoas no pedestal, a gente começa a copiar. E o que acontece? Como esse labirinto, ele acontece dentro da sua mente, ele é uma criação sua. Você criou a sua própria prisão e só você pode decifrar. Mas essa realidade toda é cheia de trap, de gente te dando uma fórmula para sair do labirinto. Ah, aqui eu desenvolvi uma dieta de emagrecer em uma semana. Tá, vou fazer também. Mas meu corpo é diferente, a minha genética é diferente, a minha infância foi diferente, eu tenho traumas diferentes, eu tenho hábitos diferentes. Então, assim, é um tal de outros ratinhos ganhar dinheiro, ganhar queijo, vendendo a ideia deles que só funcionou para eles. E a religião, se você for pensar, é um ratinho que saiu do labirinto, escreveu um livro, e esse livro é utilizado até hoje, depois de milênios. E ninguém parou pra pensar que, meu, o labirinto naquela época era bem diferente do labirinto que a gente tem hoje. Era bem diferente. Milênios se passaram, temos outras tecnologias, o labirinto mudou. Ele tá em lugar diferente, tem armadilhas diferentes. E uma pessoa conseguiu sair do labirinto, escrever um livro e as outras pessoas tudo seguem. E quando eu falo as outras pessoas, é o quê? 50% da população mundial. Pra você ver, eu dou risada de desespero mesmo. Porque o level de manipulação que acontece dentro da gente, depois eu vou gravar um vídeo que vai ser chamado de 10, tipo, 50 maneiras que a sociedade te fode. O level de manipulação é muito, muito, muito profundo. Por isso que eu quero te convidar para contemplar o quão manipulado você é nessa realidade. O que acontece é que a gente segue os outros ratinhos sem nem pensar no que eles estão fazendo, sem nem pensar se eles estão indo para a ponta do precipício, se eles vão pular. Esse labirinto, ele é cheio de horrores e maravilhas. Tem lugares bons nesse labirinto e tem lugares ruins. E quando eu falo sair do labirinto, eu não estou falando necessariamente de transcender, de atingir a iluminação, de tipo ser Buda. Sair do labirinto é se entender, é você mergulhar dentro de você mesmo, é você ter aquele compasso interior, aquela âncora
isso é o que eu quero fazer, isso é o que eu gosto. Todo mundo, os outros ratinhos estão tudo me chamando de louco, só que 1% só tá meio que tentando sair daqui. O resto tá tudo atrás de queijo. Então, você para de escutar os outros ratinhos, você para de seguir os outros ratinhos, porque a gente fica seguindo os outros ratinhos. A gente é igual macaquinho. Desde pequeno, a gente fica copiando. Do 0 até os 7 anos, nosso cérebro tá em modo de download. O que que é esse download? A gente tá fazendo. Isso não é uma teoria minha. É Bruce Lipton, se você quiser pesquisar. Ele fala sobre epigenética. A gente tá fazendo download de informação. E como é que a gente faz isso? Copiando os outros. Criança, o que que a criança faz? A criança, ah, vamos brincar agora, eu sou a enfermeira. Ela tá brincando de fingir que ela é alguém, porque ela tá praticando quem é que ela vai ser no futuro. A gente tá fazendo download o tempo inteiro. E ainda a gente faz download, mesmo grande, mas principalmente do 0 aos 7 anos, que a criança tá com a mente aberta, assim, a frequência da mente dela é outra. Então é como se ela estivesse tomando psicodélicos e tudo. Olha, meu Deus, olha esse morango, olha a cor desse morango. Então, assim, ela tá vendo cor diferente. Uma criança tá tripping, né, do 0 aos 7 anos. A gente foi programado e colocado tanta coisa manipulado num level tão baixo. E eu não quero que vocês peguem esse vídeo para ficar naquela posição de vitimismo, de ai, a sociedade é assim. Tem que fazer. Pega esse vídeo para você ver o quão manipulado você está sendo e pegar as rédeas da sua vida. Decifrar o labirinto não é sair do labirinto. É você viver uma vida melhor. Mesmo que seja dentro do labirinto, é você ter uma qualidade de vida melhor porque você entende os sistemas que estão em andamento. Então vamos lá. Um dos primeiros princípios para você conseguir sair do labirinto, ou pelo menos viver uma vida com mais qualidade dentro desse labirinto. Você tem que estudar. E quando eu falo estudar, não é faculdade, não é escola, não é PhD, não é mestrado, é você realmente pegar os estudos da sua vida, pegar as rédeas da sua vida. E quando você pegar as rédeas da sua vida, você vai ler livro. E não é qualquer livro de ficção, livro de romance, não. Você vai pegar livro de não dualidade, de espiritualidade, de filosofia. E assim, conforme eu vou falando, eu mesma vou ficando ansiosa só de pensar nos tantos de livro que eu quero ler. Mas é um trabalho de uma vida inteira, não é uma coisa que você vai fazer agora. É uma nova narrativa para sua vida, uma nova perspectiva que você começa. Uma vez que você assistiu esse vídeo, a sementinha foi plantada, você vai enxergar a sua vida de outra maneira. E a responsabilidade é mais. E se você for ver, pelo menos para mim, eu não sei para vocês, mas eu sou fascinada com a mente humana, em como a mente funciona, o que que a gente é capaz como ser humano, o que que a gente pode experienciar, os sentidos, o fato da gente estar tá aqui nessa realidade, da gente ter capacidade de relar nas coisas, de mesmo que não seja físico, da gente ter capacidade de relar nas coisas, de abraçar as pessoas, de experienciar, de ter experiência de comer uma fruta, sabe? Então, para mim, é fascinante eu estar tá nessa realidade e investigar. O Einstein fala, né? É o suficiente se a cada dia você desvendar um pouquinho do mistério da vida. É uma parte muito prazerosa da minha vida investigar e tentar entender as coisas e desenvolver, porque quando eu falo estudar, e é um estudo profundo, é você conseguir ter várias perspectivas. É você ver que tá, tem um pessoal ali perdido na política, tem um pessoal perdido na religião, tem um pessoal perdido em futebol. Como é que eu posso pegar todas as perspectivas? E quando você lê livros bons, esses livros vão te apresentar perspectivas. Tem muitas pessoas que já saíram do labirinto, só que essas pessoas são tão raras e as pessoas no labirinto estão tão preocupadas com queijo que elas nem sabem que existe a possibilidade de sair do labirinto. E essas pessoas que saíram do labirinto, elas estão super disponíveis. Se você quiser achar para conversar, tem muita gente que realmente saiu do labirinto, que atingiu a iluminação, e essas pessoas são raras, mas se uma vez que você encontra elas, e é possível encontrar essas pessoas e você conversa com elas vão falar com você, porque são pouquíssimas pessoas que procuram elas, porque a maior parte das pessoas estão perdidas dentro do labirinto procurando por queijo. Então, para pensar nisso. Quando eu falo esse estudo profundo, é você pegar as rédeas Google. A gente tem YouTube hoje em dia, tudo, absolutamente tudo que você quiser aprender está na internet. Tudo, tudo. Tem muita gente que é autodidata. Inclusive, a maior parte das pessoas que têm sucesso na vida, elas são autodidata porque elas não se satisfazeram com somente o ensino da escola, da faculdade. Então, assim, é você pegar as rédeas da sua vida, é estudar a complexidade desse problema que é esse labirinto. Porque se você não estuda o labirinto, você vai entrar em armadilha ali, dentro desse labirinto, sem saída. Uma dessas ruas sem saídas, que eu já entrei várias vezes, é de um relacionamento tóxico. Eu entro ali.
4 anos se passaram. Poxa, essa rua é sem saída. Vamos sair daqui. Então, quanto mais você se desenvolve como pessoa, quanto mais você estuda, mais você começa a se retirar desse labirinto e você para de entrar em ruas que tem armadilha. Tem gente que tá vestida igual eu aqui num cubículo, no escritório. Por 20 anos. A pessoa tá fazendo o que gosta? Não tá. Mas ela tá seguindo os outros ratinhos estão fazendo isso, de repente tem um filho, compra uma casa e vive aquela vida. Não tô menosprezando, pra algumas pessoas é realmente o que elas gostam. Inclusive, essa sociedade só funciona se tiverem pessoas como essas. Mas não é o público, o meu público, né? Por isso que eu tô gravando esse vídeo aqui pra você. Então, aquela pessoa que tá ali há 20 anos dentro daquele cubículo. Que mais que tem para experienciar nessa vida? E que seja, tá? Você trabalha em escritório, mas que mais que você quer para sua vida? Então tem gente em armadilha há 20 anos, há 30 anos. Tem gente que entra numa rua sem saída desse labirinto e nunca mais sai. Então só para pra admirar a complexidade desse labirinto. Então, quando eu falo estudar, gente, hoje em dia não tem desculpa para você não estudar. Tem cursos, tem gurus, tem professores espirituais, tem livro de espiritualidade, tem filosofia, tem tudo hoje em dia. Tem até a inteligência artificial, ChatGPT, que você vai lá e você pergunta. Você pergunta qualquer coisa, o negócio vai te falar. Então, a gente tá numa era onde o conhecimento nunca foi tão fácil pra gente. E quando eu falo conhecimento, eu me preocupo também da sabedoria, porque não adianta você ter aquele monte de perspectiva e ficar fazendo download de um monte de coisa, de repente, como é que eu vou processar tudo isso? Estudar é você adentrar e adquirir várias perspectivas, porque só quando você adquire várias perspectivas, isso é o estágio amarelo da dinâmica de espiral. Você começa a dar um zoom menos, e de dar um zoom menos, você começa a enxergar a figura. Figura da sua vida. Você começa a ver a visão geral do tudo, a big picture, né? Aqui é onde eu tô nesse lugar aqui do labirinto, tem um outro lugar lá, tem esse monte de trap aqui, tem essas armadilhas que eu posso cair. Se você não tem essa perspectiva mais ampla, se você tem uma mente fraca, você vai ficar perdido em lugares desse labirinto. Você vai ficar perdido em armadilhas. E essas armadilhas levam anos para sair. Então, quanto mais você estuda, quanto mais você dá um zoom menos nesse mapa, que é esse labirinto, mais você começa a ver as armadilhas, mais você começa a ver como é que as outras pessoas funcionam. E para isso ter essa visão, essa perspectiva maior, você precisa ter a mente aberta. Então, para de brigar por ideologia. O intuito de estudar e ter um monte de perspectiva é você aprender a pensar por si mesmo, é pensar independentemente, é ser um maverick. Esse é o significado do meu sobrenome. Maverick é uma pessoa que pensa independentemente. Independente de religião, de dogmas, de ideologias, é você parar de discutir sobre política. É você. As pessoas que mais discutem sobre política ou sobre religião são as que menos entendem. Vai estudar todas as religiões. Para de julgar a religião. Se você foi igual a mim, criada no cristianismo, vai estudar o cristianismo. Tudo carrega um pouco da verdade. Então, adquire várias perspectivas. E para isso, eu não posso segurar vários copos ao mesmo tempo. Não posso. Eu tenho que largar um copo, né? E enxergar todos os copos de longe. Se você tem uma ideologia na sua vida, que seja a religião, a ciência, que virou uma religião também, né? É uma ideologia. Se você tem aquela ideologia, você para de ver a visão geral. Então, para de se apegar em política. Começa a ver que a política é um pêndulo. Precisa dos conservadores e os liberais. O negócio não acontece se for só um deles. A vida, a sociedade não funciona se forem só os liberais ali. Ou só os conservadores. Então começa a ver como que tudo se encaixa nessa construção da sociedade, dessa realidade aqui. E para isso você precisa ver várias perspectivas, ler coisas que você não concorda. É confirmation biases. É basicamente, confirmation biases é confirmação baseada, não sei como é que fala em inglês, mas é basicamente você tem uma crença e aí você só lê livros que confirmam aquela crença. E aí você fica a vida inteira carregando uma ideologia porque você nunca abriu a sua mente para uma nova possibilidade. Uma das qualidades muito importantes é você ter a mente aberta. Segundo princípio, pare de seguir os outros ratinhos. Você não percebeu ainda que ninguém tem a mínima noção do que está acontecendo? E os que falam que sabem o que está acontecendo são os que têm menos ideia do que está acontecendo. Então pare de seguir as outras pessoas, elas não sabem. Porque o que funcionou para elas, do mesmo jeito que a gente é diferente externalmente, por dentro, nossa genética e a nossa mente é diferente também. Então, o que funcionou para os outros ratinhos não vai funcionar para você. E eu falo que o trabalho todo que eu faço, meu objetivo é apagar as coisas
para você achar o seu miolo, para você se conectar com a sua essência. Esse é o meu método que eu desenvolvi na minha mentoria, é de apagar as coisas que não servem para você. Então, inclusive, o link tá aqui embaixo. Quem quiser marcar uma primeira sessão comigo, pra eu te introduzir, né, ao meu método. Mas o que eu faço é apagar as coisas, porque tem gente que tem tanta coisa na mente. Ai, mas eu me sinto assim. Tá, mas isso daí é porque seus pais se sentiam assim, eles passaram para você. Apagar os dogmas, apagar as ideologias, apagar as crenças da religião, apagar as crenças da sociedade, da cultura. Então, é um processo de descamação, de você estar tá se livrando ali do que não é necessário. Se você copia os outros ratinhos, o que que você tá fazendo? Aí eu quero me ver. Aí você segue uma influencer, eu falo que eu já fiz isso. Aí compro o creme dela. Aí porque minha pele ficou igual um pêssego. É porque você tem uma genética diferente. A sua pele é diferente da minha. Então, assim, para de seguir os outros ratinhos, porque fulano fez. Por quê? E a gente segue, tem até um experimento que é feito que várias pessoas entram dentro de uma sala e essa mulher ela começa a levantar e sentar. E aí, cada pessoa que entra começa a levantar e sentar porque eles veem ela fazendo e eles acham que tem que fazer também. Eu falo, gente, o que que é isso? Ratinho em laboratório. É um ratinho no laboratório. A gente é um ratinho no laboratório e quando a gente toma um psicodélico, o psicodélico mostra pra gente que a gente tá dentro do labirinto. Os psicodélicos são uma das ferramentas, assim, melhores para se trabalhar, para você realmente começar a admirar a complexidade desse problema, para contemplar, né, esse labirinto que a gente está, o fato da gente ser um ratinho, da gente seguir o que as outras pessoas estão tá fazendo. O ego, ele fica fazendo mímica dos outros. E uma das maiores traps é você, ao invés de pensar independentemente, você começar a ler um livro. Ah, esse livro salvou a minha vida. Não, eu li esse livro aqui, esse livro resolveu a minha vida. Não, o livro não vai resolver a sua vida. Não é uma coisa. A pessoa que escreveu o livro, tem livro que é escrito que tem milhares, dezenas de armadilhas dentro desse labirinto. Armadilha de rato. Psh, pegou. Tem livro, tem gente que se dedicou uma carreira inteira, uma vida inteira, para falar só de uma armadilha que existe dentro do labirinto. Esse livro aqui é sobre shadow, né? Sobre a nossa sombra. É uma das armadilhas desse labirinto. Você tá preso nessa trap? De ficar preso, de ficar projetando as coisas em cima dos outros porque você não consegue sentar junto com você. Então, assim, tem livros escritos sobre armadilhas e tem gente te vendendo uma pílula mágica falando: aqui, olha, isso daqui é para você sair desse labirinto. Aí você, com aquela ingenuidade, pensa que é simples assim. Não, não é. Você não tem como correr do trabalho interno, não tem como você correr desse trabalho aqui, que é de você investigar, fazer investigação, exploração, parar de copiar os outros, aprender a pensar independentemente, pensar por si próprio. Como é que você aceita a pílula da sociedade que foi te dado e vai igual um peixinho assim, igual um patinho correndo atrás, igual um ratinho, entendeu? Então, começa a pensar por si mesmo, porque a solução, você nunca vai encontrar a solução pronta. E a nossa sociedade onde a gente está hoje é um tal de querer achar um shortcut, querer cortar caminho, querer cortar caminho. Isso, às vezes eu falo que é hábito do brasileiro, mas aqui tem muita gente que faz também. Mas brasileiro, aonde puder, jeitinho brasileiro, né? Onde eu puder cortar caminho ali, eu vou cortar. Tenha a mentalidade de que, uma vez que você assistir esse vídeo, você vai desenvolver um compromisso maior com o fato de que você é um ratinho e tá no labirinto e você começa a enxergar de uma perspectiva diferente e ver que ninguém vai te entregar uma pílula ali. Tem ratinho muito gordo vendendo queijo, falando para você que essa é a solução dos seus, pros seus problemas. Mas essa é uma investigação que ela tem que acontecer dentro de você e só dentro de você. É como o labirinto ele tá no level da sua mente. Uma pessoa que saiu da Matrix, que atingiu a iluminação, ela acordou desse sonho aqui. O que que é esse sonho? É o labirinto. Só que ela acordou no level da mente dela. Olhando para ela, parece que é a mesma pessoa. Aquele despertar aconteceu internamente. Mente aberta, para de seguir os outros ratinhos, investiga e para de se prender em ideologias. O próximo passo é pensamento sistêmico. Alguém me falou esses dias, mas como é que eu saio da Matrix e aquele approach todo de vitimismo? Você só sai da Matrix através de adentrando a Matrix. Não é aquele dia, ah, eu não quero participar da Matrix, eu não quero fazer grana, não ligo pra grana, eu quero ter uma vida simples. Você tá simplesmente deixando de entrar na Matrix. E aí a Matrix amaceta essas pessoas que não querem entrar na Matrix. Ela amaceta e chega num ponto onde, poxa, eu tenho que trabalhar mesmo, tenho que fazer uma grana pra viver bem. Assim,
E eu falo por experiência própria, entendeu? Esse caminho da espiritualidade, onde, ah, eu não preciso de queijo. Você precisa de uma certa quantidade de queijo para viver bem e conseguir investigar. Porque se você não tem queijo na sua barriga, você fica desesperado. E o que que um ratinho desesperado faz? Ele bate cabeça em tudo quanto é parede e ele cai em armadilha. Então, tenha queijo na sua vida. Faça grana. Adquira independência financeira. Volta lá no estágio laranja. Pare de julgar o estágio laranja e adquira independência financeira na sua vida, onde você tem queijo o suficiente para você não se prostituir a sua alma para esse sistema, esse labirinto, entendeu? Porque você vai cair em qualquer armadilha se você tiver fome, se você não estiver alimentado. Próximo passo, pensamento sistêmico. Para sair da Matrix, você tem que entender a Matrix. Isso tem que entender de sistemas. Depois eu vou gravar um vídeo falando sobre pensamento sistêmico. Mas é o que que é o sistema? É esse sistema aqui. O labirinto é um sistema. O seu corpo é um ecossistema, né? É um sistema biológico acontecendo. A natureza é um ecossistema. Então, nós temos sistemas em vários levels. Tem o sistema da sua mente, tem vários sistemas ocorrendo simultaneamente que a gente não consegue perceber porque a gente não consegue dar um passo para trás e enxergar de uma outra perspectiva. Então, adquira um pensamento sistêmico de ver: estou no jogo, quais são as regras desse jogo? Falar, ah, não gosto de jogar o jogo da vida. Se você não sabe que você está jogando o jogo da vida, significa que você está perdendo. Então, adquira conhecimento de como é que esse jogo funciona, quais são as regras desse jogo, qual que é a punição se eu perder nesse jogo. Então, adquira a visão geral da vida. E é isso que os sistemas fazem, né? Eu adoro sistemas, eu adoro estudar a dinâmica da espiral, comecei a estudar Gene Keys agora também, que é outros sistemas. Porque isso me tira da minha vida, faz eu realmente sair do meu corpo e ver, olha, isso é o que a Laísa tá fazendo. E para você estudar o sistema, você tem que investigar a fundo. E como é que você investiga a fundo? Eu consigo ver o level de consciência da pessoa de acordo com as perguntas que essas pessoas fazem. Tem gente que pergunta umas coisas assim que eu fico chocada. Pare para contemplar a qualidade das suas perguntas. Que tipo de pergunta que você está fazendo? A qualidade das suas perguntas vai ditar a qualidade da sua vida. Então, investigue e estude centenas de perspectivas. Centenas, não é uma. Ai, ou é a religião ou é a ciência. Não, é tudo. É o misticismo, é a religião, é a ciência, é a espiritualidade, é os psicodélicos, witchcraft, é a bruxaria, é tudo, tudo. Estude tudo, várias perspectivas. Mais perspectivas você tiver, mais você consegue se afastar do mapa e ver o mapa como um todo. E uma vez que você começa a estudar o sistema, você começa a ver aonde as pessoas estão caindo em armadilhas. Onde as pessoas estão presas. Aí você começa a ver o sistema, como é que o sistema funciona. Muita gente não gosta de estudar política, mas quando você estuda política, você começa a ver, gente, esse povo todo discutindo por conta de política. Aí você vê, uma vez que começa a estudar, você vê mais a fundo, você vê por que que os ratinhos estão presos naquelas armadilhas. Aí você. E qual é o intuito de você estudar todas essas armadilhas? Para você não cair nessas armadilhas. Porque tem rua que, obviamente, você vai ter que entrar e vai ter que explorar. Mas tem rua que tem várias gente entrando, vários ratinhos, que você sabe que aquela rua não tem saída e tem vários ratinhos entrando. Então, assim, quanto mais perspectivas você estuda, mais você consegue ver. E você começa a ver quais são as armadilhas mais comuns. Quais são as armadilhas comuns? Cair no trabalho das 8 às 5, trabalhar aquilo a vida inteira, uma armadilha comum. Não questionar as coisas, outra armadilha. Só assistir TV. Assistir TV é uma armadilha. Jogar videogame o tempo inteiro é uma armadilha. No excesso do estágio laranja, que é só dinheiro, é comprar coisa, é ter poder, é bens materiais, é uma outra armadilha. Tem várias armadilhas que são super comuns. E quanto mais você estuda, mais você consegue identificar quais armadilhas. Vamos lá, penúltimo ponto. Tenha uma visão da sua vida. Para onde é que eu tô indo? Tá, uma vez que você localizou aonde é que você está no mapa, você estudou tudo, você viu as armadilhas, aonde é que eu estou, para onde é que eu posso ir. Porque tem lugares ótimos dentro desse labirinto, é essa realidade aqui, tem lugares magníficos. Esse labirinto pode te oferecer coisas maravilhosas se você souber navegar, se você é um bom navegador. Então, tenha visão. O que o navegador faz? Ele vê para onde que ele tá indo, né? Ele se situa. Então, crie uma visão da sua vida, crie estratégia. Todos esses pontos que eu tô te falando é para você criar uma visão ampla da sua vida e conseguir pensar a longo prazo, porque a gente não foi ensinado a pensar a longo prazo. O ratinho, ele tá ali, ó, vamos botar o queijinho ali. O ratinho não fica pensando, por que que será que eles estão me dando esse queijo? Então, começa a questionar na sua vida e pensar a longo prazo. Pensa a longo prazo porque é a única coisa que vai te levar longe.
E a gente tá numa sociedade onde é fast food, tudo é rápido, relacionamento rápido, é tudo, as pessoas querem as coisas assim, olha, emagrecer em uma semana. Então, comece a pensar a longo prazo. Tenha consciência de que qualquer transformação profunda que você fizer na sua vida vai levar tempo. Então, traz essa consciência de planejamento, estratégia. Eu tenho o OneNote, depois eu vou deixar o link aqui embaixo, mas crie um common place, um lugar onde você coloca todas as suas anotações. Ele é livro e fica grifando. Eu vira e mexe, eu volto lá no livro que eu grifei e falo, ah, aquele livro falava sobre tal coisa. Primeira vez que eu criei o OneNote, né, que eu fiz o transporte das informações do meu cérebro no OneNote, foi como se eu tivesse unloaded my brain. Foi como se eu tivesse descarregado todo o meu cérebro dentro do OneNote. Então, tenha um lugar onde você bota todas aquelas informações. Eu tenho muitas quotes, né? Que eu gosto de quotes. Eu tenho quotes, eu tenho por autor dentro do OneNote e eu vou colocando tudo ali. A minha mentoria, tudo, eu vou colocando todas as coisas ali que eu aprendi. Porque é um modo estratégico de viver a vida. Depois eu quero gravar mais pra frente. Eu vou estudar sobre estratégia e vou gravar um vídeo também sobre estratégia. Porque se você não cria um plano, Terence McKenna fala, se você não tem um plano, você se torna parte do plano de alguém. Então, se você não tem um plano para sua vida, você vai ser outro ratinho que está seguindo todos os outros. Então, vá para dentro de você, desenvolva o seu plano, seja estratégico. O penúltimo ponto é a intuição e coração. Todos esses conhecimentos, eu falo muito que tem uma analogia que eu faço, que é a última vez que você esteve conectada à força vital da vida foi quando estava na barriga da sua mãe, que tinha ali o cordão umbilical e você tinha tudo que você precisava. Sua mãe, a barriga da sua mãe te dava tudo. Aí você saiu, você começou a ser alimentado pela Matrix. A Matrix está te alimentando. E uma vez que a Matrix está te alimentando, você aceita o que a Matrix está te dando, você não para pra contemplar. Só que existe uma outra possibilidade, que é de você cortar o cordão umbilical com a Matrix e virar para dentro de você. E como é que você faz para virar para dentro de você? Se conecte com a sua intuição, com a sabedoria que existe dentro do seu corpo. Você tem uma sabedoria interna, que é o Tantra, né? O Tantra é isso. É você escutar o seu corpo. Tem ratinho que eu chego perto deles, o meu sistema nervoso fica assim, olha. Tem ratinho que eu chego perto, ah. Então, comece a se conectar com o seu corpo, tenha consciência, traga a consciência junto com você, porque o ratinho que tá perdido ali, que tá inconsciente, que tá gordo de tanto queijo, ele não tá parando pra trazer awareness, né? Mindfulness, pra se tornar consciente pro seu corpo, te traga de volta pro seu corpo. E quando você se traz de volta, se conecta realmente, porque os nossos traumas fizeram a gente desassociar e sair do nosso corpo. Então, ao invés de tá fincado ali, solidificado dentro do nosso corpo, a gente desassocia. Adquira práticas de estar consciente no seu corpo. Porque se você não trouxer essa consciência, sair do labirinto é igual fazer meditação, onde o seu pensamento vai, de repente você vê se está pensando coisas mirabolantes. Aí você fala, eita, eu tô meditando, peraí, volta aqui. E a consciência é isso, o mindfulness é isso, é você se trazer de volta para você e falar, estou praticando. E o amor, a intuição, é o coração, o coração. O nosso coração, ele tem o field de energia do nosso coração, ele alcança assim 7 pés em volta da gente. Então, o nosso coração tem uma sabedoria ali de pessoas, às vezes que a gente tá em volta, sabe aquele cara que você pensa que você tá apaixonada, mas na verdade é só trauma? É o seu corpo falando para você. Alerta vermelho, corre, e ao invés de correr, você fala, ai, tô apaixonada. Então, aprenda a escutar o seu coração, aprenda a escutar a intuição. E como é que você faz isso? Meditação. Meditação hardcore, meditation para você aprender a escutar os sinais do seu corpo. Porque o seu corpo está falando com você o tempo inteiro e a gente não foi ensinado a escutar esse compasso interno do nosso corpo. Então, traga essa intuição para você. E essa voz interna, ela não usa voz nenhuma, né? É uma voz, mas ela é silenciosa, é a sabedoria do silêncio. Por isso que é bom meditar em silêncio. Eu não fa nunca faço meditação guiada porque já tem muitas vozes na minha cabeça do coletivo. Eu quero silêncio para escutar John 33, 33. João 33, 33. Ele fala: sente em silêncio e eu vou te ensinar sabedoria. Algo assim. Então, tem uma sabedoria dentro do nosso corpo. Então, seja alimentado pela sua essência e não pela Matrix. E último ponto, que é um dos mais importantes, pare de tentar levar outros ratos junto com você. Para. Aí você tá levando. De repente, você tá levando tantos ratos junto com você que você esquece pra onde você tá indo. Uma das maiores traps nesse labirinto é você tentar levar os outros ratos junto com você. Tenha em mente de que a única forma de sair desse labirinto é através de indo dentro de você, porque o seu labirinto é diferente do de todo mundo. A realidade que eu experiencio é de acordo com a minha infância, com a minha genética, com a minha família, com a minha religião, com a minha nação e tudo. Então, o meu labirinto é diferente, a minha realidade é diferente.
Não tem como eu tentar. Por isso que o meu trabalho é isso, é apagar as coisas do coletivo de você para você chegar na sua essência. Não tem como eu te dar a fórmula de como sair desse labirinto. Tudo que eu tô falando aqui, você pode questionar tudo que eu tô falando. Você vai achar o seu próprio caminho e você faz isso mergulhando dentro de você. Se você tenta trazer alguém junto com você, o que funcionou para você não vai funcionar para aquela pessoa. Então pare dessa ingenuidade de achar que você pode salvar os outros. Pare de achar que o que funcionou para você vai funcionar para os outros. Pare de achar que só porque você utilizou psicodélicos, as pessoas também têm que utilizar. Pare de carregar os outros junto com você. Você começa a carregar os outros junto com você e você cai em várias armadilhas. De repente você perde 10 anos da sua vida. Tem gente que tá uma vida perdida aí tentando salvar todo mundo, nem se salva a si próprio. Então o nome do jogo é você salva você mesmo. É igual aquela analogia da caverna do Platão. É, o cara conseguiu sair, ele tava dentro da caverna, não sei a analogia direito, mas ele tava dentro da caverna, ele só conseguia ver sombras de gente passando, ele achava que era coisas ruins. Aí um dia ele conseguiu se libertar das correntes dele, aí ele foi lá para fora, ele descobriu que existia um mundo maravilhoso, que existia o sol e tudo era muito lindo. Ele foi lá dentro da caverna e tentou chamar o pessoal: "Ei, lá fora tem um mundo". Aí todo mundo começou a chamar de louco, sei lá, se mataram. Ele que fizeram. Então para de ser o cara da caverna de Platão tentando pegar o povo da caverna para trazer lá para fora. O nome do jogo é Me, Myself and I. Só você pode se salvar. Não tem como você, a não ser que seu trabalho seja igual o meu aqui de trazer consciência para o mundo, de blá blá blá. E nem eu não tô tentando salvar ninguém não. Eu falo na minha mentoria, eu não salvo ninguém. O seu sucesso na mentoria vai ser de acordo com o seu comprometimento. Eu boto aqui as ferramentas, eu abro espaço para você, e é o que eu tô fazendo aqui nesse vídeo, para você mergulhar dentro de você. E outra coisa que eu queria trazer a atenção é que esse labirinto é a jornada do herói. Não sei se vocês já leram, vou gravar um vídeo depois sobre a jornada do herói. 50 mil vídeos para gravar. A jornada do herói é uma jornada que você vai nela sozinha. E quando você entra na jornada do herói, todo mundo te chama de louco. Porque se você tá naquele labirinto, onde só 1% dos ratinhos estão conscientes, todo mundo vai te chamar de louco. Ah, você é o louco. Todo mundo que me chama de louco é porque tá super presa dentro do labirinto. E eu adoro que me chama de louca, porque eu sou louca mesmo. Eu tô aqui pra sair disso daqui. Não porque eu não gosto, eu amo, mas eu quero viver uma vida melhor. Então, tenha consciência de que é a jornada do herói. Você vai passar por períodos difíceis, vai dar depressão. Às vezes, de você ouvir esse meu vídeo, vai te dar aquele desgosto de saber o quão manipulado você está sendo. Então, tenha compaixão com você. Senta com seu coração. Se você ainda não viu minha prática da devoção, senta lá. Senta com seu coração. Vê o que seu corpo tá falando. Tenha compaixão com você nesse processo. E eu costumo falar que essa darkness que vem, essa escuridão que vem, ela na verdade ela vem para movimentar a gente, porque se a gente não sofresse, a gente não mudava e o mundo não seria do jeito que é. Então parte da gente avançar, do progresso, né, da sociedade, dos seres humanos, é o sofrimento. E o sofrimento, ele na verdade é a motivação para você mover as coisas na sua vida. Então mude a sua perspectiva e comece a ver as coisas ruins que acontecem na sua vida como uma coisa boa. Veja que existe um ouro ali no momento que você tá ali. No sofrimento, tenha a perspectiva de que você tá passando por aquilo porque você quer sair do labirinto, não sair do labirinto, mas viver uma vida mais satisfatória, mais assim, de alegria. E eu não, nem falei o que que acontece depois que sai desse labirinto, mas existe uma vida maravilhosa. E eu sou prova disso. Quando eu tava no Brasil, eu tava num relacionamento de 4 anos super tóxico e eu pensava, existe algo melhor que isso. Eu tinha fé. Sabe? E eu sabia que existia uma vida melhor. Então, quando você tá ali naquele momento difícil, pense que existe algo melhor. E eu vim para os Estados Unidos e a vida que eu tenho hoje, eu falo para todo mundo, a vida que eu tenho hoje é a vida que eu sempre quis ter. E não só sempre quis ter, eu nem podia imaginar o que que era possível para minha vida. Então, tem muito ratinho que se você não para para questionar o que que você tá fazendo, você tá dentro desse labirinto, você nem para para pensar o que que é possível na sua vida. O que que é possível e o que que é impossível. E o que eu tô vivendo hoje, para mim era impossível naquela época, porque eu não conseguia nem imaginar, eu não tinha nem espaço ali, a sociedade, o coletivo tinha tanta coisa colocada na minha cabeça que eu não sabia nem o que era possível, mas no fundo eu tinha aquela fé, sabe? Aquele sentimento de que existe outra vida melhor para viver. E é para isso que eu tô aqui. Eu tô vendo uma vida melhor hoje. A mente que eu tenho hoje, eu fico assim, eu me amo, né? Eu sou admirada com enquanto eu já avancei, os livros que eu já li. E obviamente tem muito ainda para percorrer. Humildade aqui no caminho, porque eu tenho muito ainda para percorrer. Mas as coisas que eu já experienciei na minha vida, o lugar onde eu tô hoje,
foi de ter aquela fé e aquele sentimento de quero experienciar as maravilhas da vida, não quero ficar vivendo essa vida automática aqui de robô, porque a vida do ratinho é uma vida automática de robô. Então é isso, vou parar de falar, parar por aqui, me fala o que que você achou dessa metáfora, como é que ela ressoou aí dentro de você, como é que ela bateu ali, foi um tapa na cara. Compartilha o que que você achou, o que que você sentiu, dá um like aqui nesse vídeo para ele chegar a mais pessoas e os ratinhos se tornarem conscientes de que eles são ratinhos. E é isso, até a próxima.